Hola chicos, buenos días, ¿qué tal? Vamos a empezar más una clase de español. Soy su profe Vanessa Moura y vamos a estudiar hoy sobre los sonidos de V e B, ¿sí? Bom dia, meninos, meninas, ou boa tarde. Sou sua professora Vanessa Moura e nós vamos dar início a mais uma aula de espanhol, tá bom? Nessa aula de hoje nós estudaremos sobre os sons das letras V e B em espanhol, ¿cierto? Chicos, creo que ustedes ya han percibido que la V y la B se pronuncian de manera muy semejante, ¿sí? ¿Verdad? Bom, pessoal, acredito que vocês já perceberam que a letra V e a letra B se pronunciam de forma muito semelhante em espanhol, não é? Até mesmo na pronúncia do meu nome. Quando eu falo meu nome para vocês, ou vocês também pronunciam meu nome em espanhol, pronunciamos Vanessa, ¿sí? E meu nome se escreve com V e o meu nome se escreve com V, certo? Nós vamos ver aí, então, algumas características, algumas particularidades desses sons em espanhol, ¿vale? En español, chicos, los sonidos de B y V son muy semejantes, como ya he dicho, representados por el mismo fonema, ¿sí? Representam sons muito semelhantes, pessoal, e que são também representados por esse fonemazinho aqui, ó, a letra B, certo? Representam o sonido bilabial, ¿sí? Tem um som bilabial, que é esse som que você pronuncia de maneira que os dois lábios encostam um no outro, tá? B, B, tá? Então, tanto V quanto B em espanhol tem essa pronúncia, esse som bilabial, B, ¿sí? La V, lábio dental, ou seja, o V, lábio dental, que é esse som produzido encostando o lábio nos dentes, V, Vanessa, por exemplo, não existe em espanhol, ¿cierto? Pero ustedes pueden escuchar a algunos catalanes, a algunas personas también en Latinoamérica pronunciar este sonido V, ¿sí? Gente, esse som, como o do nosso V em português, não existe em espanhol, certo? Mas vocês podem até escutar, talvez, alguns cantores que pronunciam V muito parecido com o nosso, com esse som labiodental, V. São alguns falantes, né, de espanhol podem falar dessa maneira, e também em algumas regiões aqui da América Latina, vocês podem escutar pessoas assim, falando dessa forma. Por influência de outros idiomas, talvez até mesmo, quem sabe, do português, não é? Estos dos sonidos também se pronuncian, estas dos letras, perdón, se pronuncian con sonido más fuerte cuando vienen en el inicio de palabras, ¿sí? O detrás de las nasales M o N, ou seja, o V e o B, pessoal, quando vem no início de palavras, se pronunciam mais forte, de maneira com som mais forte, certo? Por exemplo, Vanessa, em espanhol, Vanessa, ¿sí? La palavra basura, ¿sí? Escoba não, perdão. Eu estava lembrando da vassoura, né? Não, basura é o lixo, certo? Com B no início, se pronuncia mais forte, tá bom? E também se pronuncia com esse som mais forte quando vem após o M e o N nas palavras, certo? Por exemplo, hombre, ¿sí? También se pronuncian mais suave en el medio de palavras, ¿sí? Aqui, gente, olha, como vocês viram, no início de palavras, o V e o B têm um som mais forte, uma pronúncia mais forte. Quando elas vêm no meio de palavras, principalmente entre vogais, esse som vai ser bem mais suave, tá bom? Como na palavra... Déjame ver, chicos.
como é a palavra trabalho, sim? Mais suave porque você quase nem, você não faz como pronunciando baca, que esse som parece que está explodindo da sua boca. O ar é bloqueado e depois sai mais forte, né? Baca. Agora em trabalho, você apenas une os lábios, não de maneira mais suave, ¿sí? Ahora vamos a entrenar, ¿cierto? Esta pronunciación. Aquí a la izquierda tenemos palabras empezando con la B o la V. Por eso los sonidos de estas letras deben ser más fuertes, pronunciados de manera más fuerte, ¿sí? Vamos a pronunciar juntos. Digan vaso, baño, viento, invierno, bella, verde, bote, hombre, vaca, ¿vale? Ahora a mi derecha tenemos aquí otras palabras con la B y la V en el medio de ellas, ¿sí? Outras palavras com V e B no meio delas, ¿sí? Que aparecem no meio dessas palavras. Vamos lá? Trabajo, televisión, objeto, pobre, autobús, lavar, lobo, olvidar. Percebem a diferença? Sim? Pronunciamos o B e o V de maneira mais suave. Compreendido? Aí, chicos, ustedes podem hasta perguntar. Vocês podem até perguntar, tia, como é que eu vou saber quando se escreve com V ou com B, já que elas têm o mesmo som? Não tem diferença, tá, gente, do V e do B em espanhol quanto à pronúncia. Agora, quanto à escrita, é necessário que você leia, tá? Para adquirir vocabulário, para aprender como as palavras são realmente escritas, se são escritas com V ou com B. Ahí tenemos aquí, miren, algunas palabras que tienen la misma pronunciación, pero los significados son distintos e la escritura também, ¿sí? Vocês têm aqui, nós temos algumas palavras que têm a mesma pronúncia, tá? A pronúncia vai ser igual, só que vão ser escritas de forma diferente, né? Umas com V e outras com B, e o significado é totalmente diferente, tá bom? Inclusive, eu quero que vocês pesquisem esses significados dessas palavrinhas aqui, tá bom? Vou dar um exemplo só da primeira. Temos aqui a palavra varón e aqui a palavra varón. ¿Perciben como a pronunciação é igual? ¿Perceben como a pronúncia é igual? Varón com la V e varón com la B. Não há diferença na pronúncia, tá? Varón com la V é um título nobre, não é? Perdão, significa el hombre, significa homem. Por exemplo, el niño varón, o menino é um varão, é um homem, sim? E varón, aí sim, é um título noble, sim? É um título da nobreza, um título nobre, tá? O barão, compreendido? Então, varón com V é varão, relacionado ao sexo do menino, tá? É um menino. E varón com la B é um título de nobleza, sim? Chicos, también tenemos las palabras acervo, botar, sabia, ¿sí? Entonces ahora, chicos, vamos a entrenar nuestra pronunciación con un trecho de una novela colombiana de Gabriel García Márquez, 100 años de soledad, ¿vale? Vamos a este trecho. Nós vamos treinar a nossa pronúncia, tá? Lendo um trechinho do romance 100 anos de solidão.
famoso autor colombiano Gabriel García Márquez, ¿cierto? Aquí tenemos: en la confusión del pánico, José Arcadio II logró poner a salvo a Remedios la Bella, y Aureliano II llevó en brazos a la casa a la soberana intrusa, con el traje desgarrado y la capa de armiño embarrada de sangre. Se llamaba Fernanda del Carpio. La habían seleccionado como la más hermosa entre las 5.000 mujeres más hermosas del país, y la habían llevado a Macondo con la promesa de nombrarla reina de Madagascar. ¿Listos, chicos? Entonces esta fue nuestra clase de hoy. Voy a dejar la actividad, ¿sí?, descrita en la descrição da classe, ¿sí? Gente, essa foi a nossa aula de hoje. Vou deixar a atividade para vocês, que vai valer 3 pontos. Atenção, ¿cierto? Voy a dejar una bonita canción para ustedes escucharen y hacer algunas cosas que voy a pedir en la descripción de la actividad, ¿sí? Vou deixar uma bonita música para vocês ouvirem e fazerem conforme será detalhado na descrição da atividade. Hasta la próxima clase. Besos a todos. Se queden com Deus. Beijos a todos. Até a próxima aula. Fiquem com Deus.